Mas que saco. Tô presa aqui sozinha. Moça, eu vim aqui para te salvar. Eu não vou entrar nesse bote, velho. Eca. Não? Onde já se viu uma moça como eu entrar numa merda dessas? Então se fode aí. Eu não preciso me preocupar com isso. Logo vai aparecer um escravoceta com uma lancha banhada a ouro vir me salvar. É só eu esperar? Nossa. A água tá subindo. Ah, eu não acho que ela suba até aqui.